Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, é com muita alegria que nós estamos aqui para juntos estudar e meditar o Evangelho que a Igreja nos apresenta para esta quinta-feira, do tempo de Natal, antes da Epifania. E o Evangelho de hoje se encontra lá em João, capítulo 1, versículos de 35 até o 42, que nos diz assim: Naquele tempo, João estava de novo com dois de seus discípulos. E vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Os dois discípulos seguiram Jesus. Voltando-se para eles e vendo que o estavam seguindo, Jesus perguntou: Que estás procurando? Eles disseram: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? Jesus então respondeu: Vim ver. Foram, pois, ver onde ele morava e neste dia permaneceram com ele. Era por volta das 4 da tarde. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram a palavra de João e seguiram Jesus. Ele foi encontrar primeiro seu irmão Simão, ele disse: Encontramos o Messias, que quer dizer Cristo. Então André conduziu Simão a Jesus. Jesus olhou bem para ele e disse: Tu és Simão, filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer Pedra. Gente, vamos lá. Para mim, esse é um dos textos mais bonitos também, assim. Tem muito texto bíblico que para mim é muito bonito, né? Mas é porque ele tem uma beleza, uma riqueza espiritual para a gente. Eu espero que eu consiga transmitir para vocês. Primeira coisa é perceber que João tinha discípulos. Sim, gente, João tinha seguidores. Eu acho que a gente pode trazer um pouco para a gente hoje. Vamos dar um exemplo. Eu tenho pessoas aqui no canal, e agradeço e louvo a Deus, porque eu não mereço isso, mas que acompanham diariamente meus vídeos. Você acaba sendo alguém que me segue, né? Em uma rede social, em uma plataforma. Nós temos pessoas, imagino eu que você também tem, pessoas que gostam de ouvir sua opinião, que andam muito com você. Essas pessoas, elas são espécies de seguidores. Você quer pai, você quer mãe, seus filhos são seus seguidores. Então, todos nós acabamos sendo mestres de pessoas. Pode ser em menor ou em maior quantidade. Só que é interessante perceber que João aponta para os seus discípulos, os seus seguidores, Jesus. E aí está a grande sacada que a gente precisa ter. Eu sou mestre de vidas, mas não para apontar para mim, mas é para apontar para Jesus Cristo. Quando eu começo a apontar para mim, eu vou cair e as pessoas vão cair junto. Gente, isso é muito sério. Por que é que eu digo que eu não posso ficar apontando para mim? Eu sou pecador. Eu tenho muitos defeitos. Eu tenho qualidades que não são nada legais. Ou melhor, eu tenho muitas imperfeições que não são nada legais. Se eu começar a apontar para mim, aí depois você descobre: Nossa, descobri que José Lucas tem tal defeito. Meu Deus, agora me escandalizei. Não aponte para você. Aponte para aquele que não tem defeitos. Aponte para aquele que nunca vai se cansar de nos amar. A gente tem que apontar para Jesus, gente. O nosso chamado é somente esse. Quem é mãe, quem é pai, aponte para Cristo. Quem é professor, aponte para Cristo. Quem é dono de alguma coisa, aponte para Cristo. Você que é padre, aponte para Cristo. Tudo bem que eu sei que as pessoas, elas vão sempre querer apontar para você, mas corrija e diga: olhe para Cristo, olhe para Cristo, olhe para Cristo. Depois, os discípulos começam a seguir Jesus. E Jesus faz uma pergunta muito bonita: O que é que vocês estão procurando? Jesus sabia, gente, o que eles estavam procurando, mas ele queria ouvir qual é essa busca incessante dos corações deles. Eles vão dizer: Onde você mora? A gente quer saber onde é que tu moras. E é muito bonito perceber isso, porque saber onde a pessoa mora é saber como é que é o jeito de vida dela, qual é o perfil de vida dela, o que ela faz no tempo livre. Em outras palavras, a gente quer te imitar. É isso que eles queriam. E aí Jesus vai dizer: Venham ver. Jesus poderia ali dar toda uma catequese, né? Mas Jesus convida a entrar na intimidade. Jesus convida para que a gente se aproxime mais. Se nós queremos saber quem Jesus é, precisamos entrar na intimidade com Ele. Estar mais próximo dEle. Sem uma proximidade com Cristo, amados irmãos e irmãs, repito, nós não vamos conseguir de modo algum, ter intimidade com ele, saber quem ele é. E aí foram ver, e quando chegam lá, eles automaticamente permanecem. Porque é assim que acontece com a gente. E aí, eles chegam para outra pessoa, depois vão dizer o quê? Encontramos o Messias. Porque depois dessa intimidade, depois dessa proximidade, agora se reconhece. A gente encontrou aquele que os profetas anunciavam. Amados irmãos e irmãs, eu quero deixar então duas pistas de reflexão à luz desse evangelho. Primeiro, quem nós temos anunciado? A nós mesmos? Anunciado pessoas, ou feito como João Batista que apontou para Jesus. Repito e vou
viver minha vida dizendo aqui no canal, não aponte para você, porque você não é o Messias. E segundo lugar, o que é que a gente está procurando? Jesus nos chama, vem ver. Né? Que esse ano 2024, primeira semana, a gente faz muitos projetos, né? Faz um projeto desse ano de ir mais e ver mais o Senhor. Faz esse compromisso com você, uma disciplina de ler mais a Bíblia, de estudar mais a doutrina da igreja, sei lá, ler o catecismo, ir mais à missa, não apenas aos domingos. Faça projetos. Eu quero ver o Senhor. Ele nos convida, vem ver. E você tem ido ver? E vou dizer mais. Muita gente colocou na cabeça que é para conhecer Jesus por boato. Ah, porque fulano me disse que Jesus era assim. Ah, porque o padre na homilia falou que Jesus era assim. Talvez aqui ele dissesse, não, eu não quero saber quem Jesus é não. João Batista vai me falar. Mas Jesus chama, venham vocês e vejam. Não é para ficar no disse-me-disse. Jesus não foi para ser conhecido como um telefone sem fio que um vai dizendo pela boca do outro. Mas Jesus é para ser conhecido nessa intimidade. Ele deixa-se encontrar. Ele está perto de nós. Somos nós que muitas vezes não queremos ir até Ele. Está esperando o quê? Para buscar ter essa intimidade com o Senhor. Está esperando o quê? Para deixar com que Ele seja o Senhor das nossas vidas. E aí, amados irmãos e irmãs, eu acho interessante, né? Que Jesus, então, quando chega, quando Simão reconhece que ele é o Messias, Jesus automaticamente troca o nome dele. E vai dizer, tu és Simão, e a partir de agora tu serás chamado Cefas, pedra, porque ele acabou de fazer uma profissão de fé. Finalizo esse vídeo falando que a nossa fé, ela precisa ser uma fé de pedra, uma fé firme, uma fé sólida, uma fé bem alicerçada. Chega de uma fé fluida. Uma fé que ora está assim, ora está assado. Gente, pelo amor de Deus. A igreja nos chama a ter uma fé bem fundamentada. A igreja nos chama a ter uma fé com firmeza. Esse é o nosso grande convite. Que nesse ano 2024, à luz do mistério do Natal ainda, a gente possa alimentar a nossa fé, não de qualquer forma. Eu não quero ter uma fé que a onda leva para um lado e para o outro, que os ventos batem e ela fica mole, né? Quase caindo. Mas eu quero ter uma fé que, inclusive, possa servir de base para a fé de outras pessoas. Esse tem que ser o meu chamado. Foi assim que aconteceu com Pedro. Ele foi lá, viu e vendo, ele teve uma fé firme. Vamos lá também nós, para termos uma fé firme. Que Deus te abençoe, amado irmão e irmã. Te aguardo nos próximos vídeos aqui do canal. Se você puder, inclusive, te faço um grande apelo. Compartilhe esse vídeo com mais pessoas. Assim você ajuda também esse trabalho da evangelização chegar a mais lugares, tá bom? Que Deus te abençoe e até mais.